Comemoração Loron Mundial Eliminação Trabalho Infantil no Timor Leste celebra Badalahitu, a Comissão Nacional contra Trabalho Infantil. A mutucho CCITL se Sefope, no Pleno internacional, o suba Sira. ansira. Atuou prioridade ba oan oh, sira na escola, tamba la barik la ihá direito ato halos serviço. sira ihá direito ba escola estuda no halimar. Mas kenune observasaun jemene iha dili no munisipio, Labarik sira kontinua fa'an modo iha merkadu, fa'an mantolun, pentolan iha dalan ninin, balum fase kareta no mo servisu seluk hodi azuda inan-aman sustenta ekonomia umalaran. Atu foi importansi livra ite-nian ho para tu ne. Mesmo ia situasaun dala-ne ite-nina ite-nian ho sira ba eskola, maibé haun ne'e foi importánsia ba sira-istória A velha eh, utiliza o tempo para lavar serviços, para ativar a cerne, eh, prejudica a cerne fisicamente, moral, a saúde. Há não iranema que está tudo preocupado, então, tudo é compromisso de estar lá com Tuirdadus nebe zemem acesa o si Comissão Nacional contra o Trabalho Infantil, labarixira o porcento sanulo resinrua, macalo serviço, o di prejudica sirene atividade importante, hanesang escola, estuda, saudi, hali mar noce luktan. Nune e Comissão refere iha ona plano ato apresenta documento balun, ba governo ato halako no reduz porcento nebe daudau ne iha. E o resultado da pesquisa de 2016 é que a Itanha Labar Xira e a Timor Larantoma são 442 mil. O número de 16% de Labar Xira é o serviço de Itanha Rai. O 16% é o serviço 12% considera que trabalho infantil o trabalho nebêma prejudica a educação, a saúde e moral. Também, é, a Comissão Nacional contra o Trabalho Infantil, ralou o esforço bele elimina o trabalho infantil que existe em tem país. Comissão Nacional contra Trabalho Infantil MOS, Comissão Nacional Direito LabARIC. A tua -la Código, Rodibele Proteza Direito LabARIC Siranian e Timor-Leste. A tu elimina Trabalho Infantil e Timor-Leste, Comissão Referê ona Coordenação, José FOPE, Ministério Coordenador Assunto Econômico. Confederação Sindicato Timor-Leste, A tua assunto NE, Gasparinha de Souza, Matias ELI, Diemen.